Um segmento em ascensão no Brasil e que parece ter virado tendência também no mundo afora. As picapes compactas são objetos de desejo hoje em dia. E dentre modelos que são vendidos por aqui e outros que ainda não, como a Hyundai Santa Cruz, será que a picape coreana consegue superar uma das mais bem vendidas no Brasil hoje, que inclusive é recém-lançada, a Ram Rampage? Bom, vamos ver. Esse é o Garagem 2.0. Esta categoria de compactas, ou melhor, intermediárias, como vem chamadas, monobloco, que foi inaugurada pela Oroch em 2015 e dominada pela Toro no mesmo ano, tem dado o que falar. E hoje em dia, no Brasil, tem algumas opções, mas o mercado internacional também oferece outras. Inclusive, alguns dos modelos que não existem por aqui é a Hyundai Santa Cruz, picape do novo Tucson de quarta geração, que ainda não está disponibilizado também no país. Uma das concorrentes mais novas deste segmento oferecidas por aqui é a Rampage, picape da Ram que pertence ao grupo Stellantis e utiliza a plataforma de Jeep Commander para ganhar vida, bem semelhante à Santa Cruz, porém, a caminhonete da marca americana é fabricada por aqui e foi 100% desenvolvida no Brasil. Em dimensões, elas são bem próximas, mas com vantagem para a Rampage em algumas coisas e para a Santa Cruz em outras. São 4,97 m de comprimento na Hyundai contra 5,02 m na Ram. O entre-eixos da Santa Cruz é superior, com 3,05 m, enquanto a Rampage tem 2,99 m. Na largura, a Santa Cruz também é maior, com 1,90 m ante os 1,88 m da Rampage. Em altura, a picape da Ram compensa com quase 10 cm de diferença, medindo 1,78 m, enquanto a Santa Cruz é bem mais baixa, com 1,69 m. Em peso, também temos vantagem para a Hyundai, que tem 1.876 kg contra os 1.942 da Rampage. A capacidade da caçamba é de 800 litros na Santa Cruz e 980 na Rampage, porém, enquanto a Santa Cruz leva até 792 kg na caçamba, as Rampage a gasolina levam menos, comportando até 750 kg, porém os modelos a diesel chegam a impressionantes 1.015 kg. O visual é muito bonito e atraente em ambas as caminhonetes. A Santa Cruz conta com um estilo mais moderno e agressivo, enquanto a Rampage tem mais aquela pegada de picape tradicional. As duas vêm com faróis full LED que incluem as luzes de neblina, além de lanternas também full LED em ambas. A Santa Cruz ainda traz rack de teto. As rodas da Rampage podem vir com 17 polegadas na versão Rebel, 18 nas Laramie e 19 nas RT. A Santa Cruz tem duas opções de rodas, podem ser com 18 ou 20 polegadas dependendo da versão. O mais legal na Rampage é que você tem para cada versão uma personalização externa completamente diferente, sendo a pegada off-road para a Rebel mais sofisticada e cheia de cromados na Laramie e completamente esportiva na RT, com suas faixas pretas e detalhes em black piano. Em motorização, as versões a gasolina de ambas são muito páreas uma para a outra. A Hyundai traz o possante conjunto 2.5 turbo de 4 cilindros a gasolina. São fortes 275 cavalos e 42,9 kgfm de torque, acoplados a uma transmissão automatizada de dupla embreagem e 8 marchas, com direito à tração integral. A Rampage vem com o Hurricane 2.0 turbo de 4 cilindros com injeção direta de combustível que também roda apenas na gasolina. São 272 cavalos e 40,8 kgfm de torque, associados a uma transmissão automática de 9 marchas e tração integral. Apesar de ter motor maior, ser mais leve e ter uma transmissão mais ágil, a Santa Cruz vai de 0 a 100 em 6,4 segundos, o que são apenas 5 décimos a menos do que na Rampage, que tem todas as desvantagens do peso a mais, câmbio mais lento, mas mesmo assim, cumpre a tarefa em respeitosos 6,9 segundos. A Santa Cruz também leva a melhor quando falamos em consumo,
registrando 9,5 km com 1 litro na cidade com gasolina, enquanto a Rampage marca 8 cravados. Na estrada, a Hyundai faz 12,1 km com 1 litro ante os 10 também cravados da Ram. Da mesma maneira que a Rampage sai em vantagem com versões a diesel, a Santa Cruz também oferta opções híbridas, sendo assim, só convém mesmo compará-las nas configurações turbo-gasolina mesmo. Galera, eu sou o Ian do canal Garagem 2.0 e eu vim convidar vocês para se inscrever no meu novo canal falando especificamente sobre lei da atração e tudo que envolve esse tipo de assunto. Então se você curte, não se esquece de se inscrever no meu canal 1 em 1 milhão, que é o primeiro link aqui da descrição. Se no visual, mecânica e dimensões elas são muito parecidas, no interior a indecisão só aumenta. O acabamento é excelente em ambas, com materiais de ótima qualidade por tudo. O espaço interno é ligeiramente melhor na Santa Cruz, mas nada que seja decisivo. Na lista de equipamentos, tem que ficar caçando o que uma tem que a outra não. As duas trazem painel digital de 10 polegadas configurável, multimídia também com 10 polegadas trazendo espelhamento de smartphone sem fio e câmera de ré, elas trazem carregamento de celulares por indução, chave presencial, ajustes elétricos do banco do motorista e passageiro dianteiro, sistema de som Harman Kardon na Ram e Bose na Santa Cruz, carregamento de celulares por indução, partida remota à distância, volante multifuncional, climatização de duas zonas, freio de estacionamento eletrônico e, de fato, as duas são tão absurdamente completas que não ficam devendo em nada. Uma única coisa que eu de fato encontrei que uma tenha mais do que a outra é o seletor de marchas giratório na Ram e de modo convencional na Hyundai, e a Santa Cruz tem teto solar enquanto a Rampage não. Galera, como alto entusiasta que sou, eu sempre estou à procura de oportunidades de negócios e é na Seven Motors concessionária aqui de Botucatu, São Paulo, que eu sempre acabo encontrando a melhor oportunidade para sair de carro novo. Com experiência no segmento premium, vendedores qualificados e mais de 60 veículos em estoque, na Seven você ainda tem a melhor avaliação do seu usado e não importa se você é daqui mesmo do estado de São Paulo ou qualquer lugar do Brasil. Está interessado em trocar de carro? O contato da Seven está passando na tela para vocês e o Instagram oficial da loja está aí embaixo na descrição. Vem para a Seven! Em segurança, temos outro empate. As duas picapes vêm com ACC com stop and go, alerta de colisão, frenagem autônoma de emergência, alerta de mudança de faixa, assistente de correção de faixa, alerta de pontos cegos, detector de animais, pedestres e ciclistas, alerta de tráfego cruzado traseiro, comutação de farol alto automático, leitor de placas e uma infinidade de outros itens. Infelizmente, ainda não confirmada oficialmente pela Hyundai aqui para o Brasil, a Santa Cruz é com certeza uma das picapes mais desejadas pelos brasileiros, e de fato, se ela chegasse por aqui, iria botar medo na Rampage, principalmente em suas versões 2.0 turbo gasolina que tem agradado ao público brasileiro. Afinal, hoje em dia não é só caminhonete a diesel que tem feito sucesso não, as caminhonetes a gasolina estão chamando bastante atenção ultimamente. A Santa Cruz é oferecida nos Estados Unidos em três versões com a motorização 2.5 turbo, sendo elas a Night Edition por $38.210, a XRT a $39.850 e a Limited custando $41.000. Na conversão direta e sem impostos, a versão de acesso custaria cerca de R$ 187.000, enquanto a mais cara sairia por R$ 201.000. Passando para a Rampage, a picape americana traz três versões com o conjunto Hurricane 2.0 turbo gasolina, enquanto as duas versões de acesso também possuem opções turbo diesel. A Rampage mais barata com o motor a gasolina é a Rebel por R$ 254.790. Logo acima vem a Laramia por R$ 265.990, enquanto a RT topo de linha sai por R$ 277.490.
Mais uma rival deste segmento é a Ford Maverick, porém, o modelo é inferior em acabamento e equipamentos. Mas se vocês quiserem um vídeo também comparando ela, talvez com a Santa Cruz ou com outro modelo, comenta aí que logo eu trago para vocês. Mas e aí galera, o que vocês acharam desse comparativo inusitado com uma picape que não tem no Brasil, mas que é muito desejada, e com a atual sensação do segmento? Comenta aí embaixo sua opinião. Curte o vídeo, ative as notificações, se inscreve no canal pra gente chegar logo no 500 mil de inscritos. Eu vou ficando por aqui e valeu!